Tô aqui deitado dentro do carro, no estacionamento de shopping, porque o senhor Lucas Gagliasso atrasou pra pegar o voo, né? Agora tô aqui esperando ele vir pra São Paulo pra poder ir ainda pra minha casa fazer o corte pica em mim. Então, bem certeiro mesmo, amanhã. Vai ser amanhã a live fazendo o corte pica aí que vocês querem ver eu me lascando, né? Falei igual um youtuber tinha agora. Meu Deus, gente, vocês vão me ver com o cabelo colorido. Mas amanhã é nóis, tô esperando. Chega na casa do cara, ele vê o vídeo dele próprio. Ele põe a bermuda do Paulo. Ele tem o Paulo na canela aqui. Eu me amo, tem que eu me amo. Esse cara se ama, tipo no beco do Paulo mesmo, velho. Eu sou um... Vem que eu chego na tua casa, tu tá assistindo o próprio vídeo com a roupa do Paulo, com a tatuagem. Engraçadão, olha lá. Vídeo novo, turma, como é que tu fala? Vídeo novo, acessem o vídeo novo, turma. Rapaziada, estão perguntando aí o que, que eu vim fazer aqui na casa do Paulo, mano. Seguinte, hoje à noite aí, a partir de umas 8 horas, 8 e meia, vamos estar lá no canal dele, entendeu? Ele, como ele perdeu o X1, ele vai ter que fazer aquele corte lá, o corte pica, que é tipo aqui e atrás os dois ovos, entendeu? Vou deixar o corte aqui, ó, pra vocês verem o corte que ele vai fazer hoje, mano. Vou fazer um ovo. Ah, tá gravando o bagulho já. Ô, gente, o cara vem na casa dos outros pra ficar fazendo comida aí, ó. Vou fazer um passar fome. Passar fome, pro... mano. Tu traz pro lugar que não tem comida pra pedir, mano. Ué, mas já é 2 horas da manhã. O cara mora numa favela dentro da roça, mano. Lá no Rio, 2 horas da manhã tem comida, você pediu? Eu peguei o ovo da galinha pra fazer aqui, vem até com a perna da galinha, mano. Cadê? Tá cadê? Tem fedendo a bunda de galinha. Isso aqui vai pro Insta, filho. Mano, esse galo não cala a boca, mano. Vamos passar esse galo? Ei. Cara. Eu fico pensando a ser da cidade. O cara me trouxe pra roça, rapaziada. O galo não fica quieto, mano. O galo tá tocando aqui. Que isso, velho? Agora que botou pra gravar, você não deixa fazer? Não, tu começou a gravar e já tava deitadinho assim. Ó, gente, olha o monte de sofá que tem aqui em casa, cara. Ele senta aqui do meu lado e fica soltando o corpo em mim. A hora que bota pra gravar, ele não mentira, deixa. Mentira, para de mentir. É, tô mentindo? Tá. Tá mentindo. Não tô mentindo, caramba. Tá mentindo. Deixa eu ficar aqui de boa aqui. Aí, deixa eu ficar de boa. Isso aí é coisa de gente fresca. Isso é coisa de gente fresca, você sabe, né? Isso é coisa de gente fresca. Tá, só. Com a escova aqui, podia nem passar fio dental. O cavalo fêmea nasce da... Agora o cavalo macho sai do ovo. É mesmo? Aham. Uhum. Cai o ovo de cavalo, deve ser grandão então, né, mano? É, olha. Caralho, mano. Aí Pô, mas eu estudei que era... Então, mas é raça, entendeu? Não, mas é raça. É raça? É. É por causa do cromossomo masculino. Mostra tu um ovo de cavalo aí, tem não? Tem aqui cavalo lá, tá aqui o ovo lá, já saiu ou não? Ah, tem um cavalo ali dentro com um ovo ali. Hã? É? Cara, é maneiro, né, velho? Ovo de cavalo? É, tem que achar pra te mostrar. Ah, tu tá zoando, né? Ah, velho, tu fica gravando o tempo todo, mano. Os caras vão ficar zoando aí. Tem um ovo de cavalo aí, ó. Tem um ovo de cavalo aí. Aquele lago lá, tem um... Fêmea tá puta, viado. Sai daí, mano. Cara, a fêmea tá vindo aqui, ela vai me bicar, mano. Corre, Luqueto, corre, Luqueto. Corre, viado. Corre, viado. Corre, viado. Corre, Luqueto. Corre, viado. Corre, viado. Não, virou, viado. Vai botar o coice, viado. Corre, tá maluco, mano. Ó, tá pra ficar gravando. Vamos parar daqui, mano. Vocês judiam. Se ela der um coice, eu morro aí, filho. Vai lá, meu búfalo, né? Não vou não, mano. Você vai ficar batendo. Não, ele tá vingando a você que você perguntou pra vocês não tem internet aqui, ué? Ué, os caras, porra. Né, você tá vingando igual, né? Ele tá tirando a ceifa boa, ué? Pô, essa é água aí que vocês comem, não? É, a mansinha pra você ver. Que c... Vamos andar de cavalo agora, Gago? Não. Vamos andar de cavalo, filho. Tu acha que tu vai aguentar tu, cara? Que você tá achando dos cavalos? Tô ficando intoxicado com o cheiro, viado. Ah... Tô zoando, velho. Bota essa internet pra você ver. Tá vendo? Tá intoxicado com o cheiro. Pô, os caras vão ficar... É o cavalo, vai lá pra mão do cavalo. Não, ele vai me dar um coice. Não vai não, rapaz. Não. Pode entregar os outros pertinho. Pode entregar aqui as portas.
Olha lá, vai mostrar pra você. Quer um milho? É. Vamos comer. O que, que tá achando, Gago? Foi? Que maneiro, tá... mano. A experiência é maneira. Hã? A experiência é maneira. Cadê aquele boi que chifra a gente lá? Eu não vou entrar lá dentro, não. Ela fugiu, pega o galo, vai fugir, mané. É, anda sorte. É, anda mesmo. Sorte mesmo. Mas... Não foge, não? Não, não. Tá na merda aí, Luqueta? Tá com nojinho? Tá com nojinho? Cocô fresco, verdinho, mané. Que você acha? Come milho. Ah, esse é grandão também, come carne? Oi? Esse é grandão também, que só come carne? É, né? Não, o tamanho do chifre dela parece que é de mentira, né, mano? É macho. É seu... macho. Né? É macho? É macho. Tá o cu. Agora, viado. Caralho. Agora, mano, tu não pegou isso, não. Eita, aí gosta, é? Gosta o quê, cara? Tá, você vê o que ele tá de oi? Um monte de vaca aí, ele fica de oi. Caralho, mano, parece uma torneira ligada, um bagulho mijando. Que não. Isso, cara? Ai, que isso, mano? Gostou? Porra! Achou ajeitado? Hã? Achou ajeitado? Maneirinho, mané. É maneirinho, mané. Maneirinho. Quieto, dá uma olhada naquele boi ali. Qual boi? Lá embaixo, lá. Vai lá. Aquele ali tá olhando. Vai pegar, né? Já corre atrás de nós, tem que correr pra dentro correndo, viu? É mesmo? É. Mas não é boi, não. Se tivesse boi, ia ter chifre, pô. Ah, não. Você tá metendo louco. O quê? Tá vendo chifre na cabeça dele, não? Juro por Deus que eu não tô enxergando. Mas mano. Por quê? Oh, mas... Acho que é branco aí de longe. Mas já. Vaca também tem chifre. É, isso aí não é regra, não, filho. Ah, porque ela foi corna, pô. Lavando o pezinho aí de cocôzinho de vaca, lá. Ué, irmão, vou pisar na merda agora pra eu me provar um sujeito homem. Ué. Olha lá. Ele tá lavando, eu tô sujando, vai. Essa é a tropa do Paulinho louco, calando a boca de quem criticou. Vários falaram, tentaram parar, é parece que o jogo virou. Inovador parando o game, é o terror de todo o FM. Moderado quando o meu moder treme, se arrepende de ser ADM. No começo passou por rejeição, vários servidores falaram que não. Esses servidores digam...